Mas enfim, chat, bora jogar a campanha da Aline? Aline? Vou apagar a luz, porque esse jogo é meio terror, né? Terror são os amigos que faremos no caminho. Né, vamos terminar essa campanha da Aline pra gente ficar livre e eu poder trocar de PC. O que vocês acham? É uma boa ideia? Eu acho uma ótima ideia, mano. Eu acho uma ótima ideia, mano. Né? Eu acho uma ótima ideia. Uma ideia maravilhosa, eu acho. Hoje não tem Aline? Tem, tem. Hoje é a Aline. Né? Aline? Onde que eu deixava a câmera nesse jogo? Chat, bom, daí a gente tem que ir novo jogo e escolher a Aline, né? Vem, Remy. Salve, Jorge! Vem, Remy. Vem, seu louco. Pronto, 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 pronto. Nossa, esse áudio, cara, esse áudio é SUS, né? É meio... Ah, eu já botei pra ele rodar 30 FPS, né? Então... Bom, chat, deixa eu abaixar aqui o áudio. A gente jogou a campanha do Carnaby, agora a gente vai jogar a campanha da Aline. É curto esse jogo, depende da minha competência, né? Então, vamos ver, né? Manchester, Massachusetts. Vocês querem ver de novo a intro? Quer ver de novo a intro? Horas. Pra entrar no clima? Não, eu vou ver de novo, porque eu não lembro. Motel. Não, eu vou ver. Carnaby, onde você está? Remy! Carnaby, aqui é o Fisk. Fisk? Espero que a viagem tenha sido boa. Eu já posso até ouvir o seu discurso, mas eu peguei um novo caso. Eu sei, eu prometi parar. Mas um homem chamado Johnson entrou em contato comigo e pediu Johnson? Que as sombras para investigar o Bad Morton e as tábuas manuscritas da Bicanes. Isso não te lembra nada? Agora você compreende por que eu não podia negar e por que fui tão cedo. Eu estou indo amanhã. Dublado? Deixei algumas anotações na mesa do escritório. Até breve, Carnaby. Quase eu ia me esquecendo. Se você quiser entrar em contato com o Johnson, ele está no número 555-1495. Departamento de Polícia de Boston. Sobrenome Fisk. Primeiro nome Charles. Data de nascimento, 17 de fevereiro de 1944. Data estimada da morte, 24 de outubro de 2001. Puxou a lanterninha. Nossa, a qualidade dessa... Já foi, mano. Aline. Em algum lugar dos Estados Unidos, 31 de outubro de 2001, 18 horas e 45 minutos. O problema, chat, é que a gente não vai ouvir ele falando Aline mais. A gente vai ouvir a Aline falando alguma coisa. Então... Eles chegarão à Ilha das Sombras em mais ou menos uma hora. Carnaby é uma bala perdida, mas não havia outra opção. 2001. A professora Aline Cedric está convencida que o Bad Morton é seu... Não tivemos nenhum problema em convencê-la. Quero aquelas tábuas e a tradução delas. Está claro, Johnson? Perfeitamente, senhor. Papai? Remy! Deus, mano. O Remy. Senhorita Cedric? Aline? Acorde. O quê? Ah, oh, me desculpe. Aline? Tome. Provavelmente vai precisar disto. Já está com seu rádio? Sim, está aqui. Aline, quando chegarmos na ilha, para sua segurança, é melhor que fique perto de... Minha segurança? Há algum perigo? Eu fui contratada para autenticar a tradução das Pedras Abicanes. Vou trabalhar com o professor Morton. Meu melhor amigo morreu por causa dessas pedras. Ele foi morto na Ilha das Sombras. Dublagem do Discovery? Pô, assim que é bom, não? Eu encontrar quem fez isso. Eu sinto muito. Rosa, eu conheço a reputação do professor Morton. Ele é um cientista, um grande pesquisador. Bom, pra mim ele é apenas mais um suspeito. Estamos chegando, Ilha das Sombras. O que foi aquilo? Os controles estão mortos.
é isso. Nós temos que saltar. Toma! Pelo amor de Deus. Caraca, eu de pé ainda agora que eu vi. Ai, mano. Na moral, velho. Quem que eu jogarei, chat? Hoje iremos de Aline, hein? O Edward tem 33 anos, né? Uma idade perfeita, eu diria. Eu acho que, pô, idade melhor que essa não existe. Ou Aline Cedrak, 27 anos. Professora de etnologia. Etnologia não é de vinho? Gente, como é que é de vinho mesmo? Pô, vocês assistiram Gotas Divinas? Como é? Cara, como é? Enologia é vinho. Nossa, vocês são muito burros, velho. Ô, Remy. Vai, Remy. Ué, chat, só tem um T a mais. Vai, é um Tzinho que eu comi, que eu botei ali só. Características, pai desconhecido. Ah, tinha esquecido que essa é a característica dela. Quando você bate o olho nela, você fala, putz, característica dela é pai desconhecido. Que porra de característica, né, mano? Mas tudo bem. Chat, vamos com a Aline, né? Que a gente não jogou com ela. Vambora. Copiaram quase nada o Resident, né? Chat, eu não lembro como é que joga. Calma, eu preciso relembrar os controles. Como é que corre nessa porra de jogo? Ah, tá. Aqui é a lanterna. Aqui é o... É a luz. Tá. Aqui... Aline? Aline? Carnaby? É você? Calma. Tudo vai ficar bem. Me tira daqui, por favor. Eu aterrissei em cima de uma mansão. Que escuridão. Eu estou morrendo de medo. Acenda a lanterna para que eu possa te localizar. Ó, oh, eu lembro disso! Certo, funcionou. Eu posso te ver. O que eu faço agora? Agora você tem que entrar na mansão. Deve haver uma janela ou algo parecido. Encontre um lugar seguro para se esconder e espere por mim. Mas... Eu chego logo. Cara, eu espero que a história dela seja mais fácil, velho. Que eu tô com preguiça de ficar matando monstro. Espero que o Carnaby já... Como a gente vai seguir atrás... Não, não é atrás dele não, né? Outro caminho, na verdade. Deixa eu pegar o item raro que tem aqui. Ah, não tem item raro, chat. Moral. Ah, qual outro... Carnaby? Ah, mano, a Aline é mais legal do que Carnaby. Porra, velho. Não, não. Ô, Remy, vamos. Tá muito louco. Vai, pinica. Expulso. Pronto, chat, voltei. Vambora. Ô, ela entrou no quarto da véia direto. Calma, é o quarto da véia? Há muito tempo que esse relógio está parado. É o quarto da véia. Ela já entrou no quarto dela. Quem é você? Eu não reconheço o som dos seus passos. Por favor, me ajude. Eu sofri um acidente. Você nunca deveria ter vindo aqui, minha jovem. Esse lugar não é para você nem para ninguém. Por quê? O que acontece aqui? A véia tem voz de jovem. Obed está em perigo, minha jovem. Obed? O professor Obed Morton? As criaturas das trevas? Você tem que ajudá-lo. Você tem que tirar Obed daqui antes que seja tarde demais. Espera aí. Que criaturas? Criaturas das trevas? O que é? Veja, senhorita. Aqui na Ilha das Sombras, as sombras estão vivas. Elas vêm lamber seu rosto como o fogo do inferno. As sombras são frias e afiadas como lâminas de barbear. As sombras te perseguem. Elas se alimentam do seu ar, do seu calor. Mexe, vai pelo sub. Principalmente do seu medo.
A luz dispersa as sombras, mas também revela as sombras. Já tem um quitezão ali do lado, hein? Obed poderá explicar melhor do que eu. Onde está ele? Como eu posso saber? Fazem 3 dias que não o vejo. A última vez que ele veio, me confiou esta chave. Uma estatueta na sala de fumantes. Tome silêncio. Ouça. Cara, não tinha outra sala pra botar a estatueta não, mano. Na moral... Eu não estou ouvindo nada. Howard, é você? Howard, o que, em nome de Deus, você está fazendo? Quem é Howard? É meu marido, claro. O pai de Obed. Howard? Senhorita, por favor, vá dar uma olhada no corredor. Talvez haja algum problema. Howard, é você? É, tá maluca, mano. Pô, deixa eu pegar esse kit... Deixa eu pegar o kitzinho ali, né, família? Dá licença. Um kit de primeiros socorros. Nice, nice. E essa revistinha aqui, o que que tem? Obed Morton. Apresentação do professor Morton provocou... Ah, a gente já leu isso, não leu? Eu lembro disso. Eu lembro. Eita porra! Oxi, eu vou fazer... Matar o bicho? Ah, morreu. O bicho morre com a luz. Ah, esse é o botão que faz. Eu tava apertando o botão errado, mano. A luz machuca, mano. Você pega um amuleto de salvamento. Ah, é, né? Esse jogo tem essas frescuras, né? Tinha esquecido. Ó a música. Caixa, fudeu. Chat! Porra de jogo do caralho! Mano, ela não dá tiro? Eu vou ter que ficar com essa porra, essa chave é do quê mesmo? Eu esqueci como é que veio o inventário nesse jogo. Chave dourada, ornada, bem pequena. Onde que é a chala de fumante, mano? Ah, ele me deu a linguada de longe! Que é isso? Kátia, eu vou morrer. Eu não tô acreditando nisso. Mano, eu vou morrer. Porra de jogo do caralho! Chat, eu vou morrer. Eu simplesmente vou morrer. Ah, mano. Cara, a gameplay da Aline é horrorosa, chat. Porra, eu tenho que ficar atacando lanterninha nos monstros. Ô, velho do caralho, onde é que é a porra da sala de fumante? Tô puto com esse jogo já. Literalmente, abriu um brilho pelo 7. Cadê a Aline? Ah, mano, tá difícil, viu, mano? Olha lá, a véia morreu. Ah, mano, não. E eu não salvei a porra do jogo. Se eu morrer... Onde que é a piroca da sala de fumante, velho? Gente, eu não sei onde é que é a sala de fumante. Nossa, quem teve a ideia dessa gameplay aqui podia já ser demitido agora, né? Parece grato. Ah, que jogo merda, porra! Chat, fiquei puto, me arrependi de abrir essa merda. Com todo respeito, é claro.
Ah, eu esqueci, dá pra acender a luz. Nossa, chat, eu esqueci que dá pra acender a luz, mano. Lembrei agora. Porra, agora mudou a gameplay. Agora mudou a gameplay. Mano, já tomei uma chupada. Ah, tomei duas chupadas. Não, é brincadeira esse jogo aqui. Nossa, mano. Carnaby, isso não é uma ilha. É um pesadelo. Para onde você me arrastou? Primeiro, eu não te arrastei para lugar nenhum. Segundo, eu falei para você ficar onde estava. Cara. Terceiro, eu ainda não tenho ideia. Mas de onde está vindo? Caralho, que grosso. Nós entramos no além da imaginação ou o quê? Eu estou dizendo que não tenho a menor ideia. De qualquer jeito, se você ouvir alguém pedindo ajuda, tome cuidado. Eu não entendo. Você vai entender logo. Caralho, mano. Tome então, só pra você acordar, Aline. Cátia, eu vou salvar o jogo. Ah, eu já tô com o jogo salvo do Carnaby, ó. Isso aqui é bala? Ah, é bala, mas a Aline não pega a bala, né? É o Carnaby que pega. Incrível, incrível. Isso daqui é alto nível. Tem uma sala aqui, deixa eu entrar nessa sala. Poxa, não é uma porta ali? Cátia, eu me perdi já nesse jogo, é normal? Como que eu vou conseguir correr pra acender a luz? Sai, demônio! Sai, demônio! Eu corri pra caralho. Ai! A porta tá trancada, a gente tem uma chave. Cátia, eu me arrependi amargamente de ter aberto esse jogo. Oxi. Meu Deus. Cara, tá brilhando. Ah, tá brilhando atrás. Muito cego, eu vi a luzinha ali, meu príncipe. Calma, fui correr do gato louco aqui. Ah, pequena chave dourada. Essa pequena chave dourada seria da onde, mano? Que agora eu tenho duas chaves douradas. Essa é bem pequena. Terceiro andar leste. Perfeito, perfeito. Terceiro andar leste é ótimo. Chat, me perdi. Nossa, mano. O kit? Onde vocês estão vendo o kit, louco? Não tem kit. Isso daqui eu não posso pegar porque ela não tem arma. Meu Deus, ela vai ter arma, mano. Eu não me arrependi. Eu não gostaria que ela... Nossa, tem um kit aqui! Será que eu deixei uma arma passar? Tá, calma aí. Deixa eu ver o mapa. Ah, apertou o botão. Carnaby, eu consegui entrar na mansão. Encontrei a mãe de Obed. Ela me aterrorizou falando sobre as criaturas das errado, sombras. Chat. Você acha que... Calma, calma. Você a interrogou? Eu tentei. A interrogou. Mas ela começou a gritar pelo marido. Howard! Algo mais específico? Ela também falou sobre uma estatueta em uma das salas da mansão. Creio que é a sala de fumantes. Fique quieta onde está, até que eu vá te buscar. Nem pensar. Eu não fico aqui. Eu não vou ficar aqui com ela. Como quiser. Exatamente. Caralho, mano. Tá, a gente tá, chat, em qual andar? A gente tá no sótão. O sótão é o terceiro andar? Aqui é o telhado. Segundo, primeiro. Esse diálogo? Pô, um diálogo bom, não é? Cara, me arrependi já desse jogo, mano. Cara, tava melhor. Mano, que jogo do caralho. Sai, mosquito, filho da puta. Na minha frente, porra. Caralho, chat. Que jogo de merda, velho. Nossa, quem teve a ideia dessa lanterna? Devia ser demitido agora. Sai, mosquito, desgraçado. Corre, Aline.
Correu, correu pra caralho. Tá, o problema é que agora... Vamos rezar pra ser aqui. Será que é aqui? Ah, é aqui. Nice, nice, nice. Tá, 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 tá. Perfeito. Fizemos progresso, fizemos progresso. Né? Dubriápolis 3. A linha assiste Gotas Divinas. Achei muito boa. Uma estrela. Qual é a próxima? Uma estrela é meu... Não vou nem falar por respeito ao horário, né? Você ouviu alguma coisa? Eu quero uma resposta. Eu juro que ouvi algo. Pare de desviar do assunto. Você falou sobre a nossa pesquisa para esse tal de Mr. Lam, sim ou não? Bom, como você acha que eu consegui todas aquelas cobaias para você? Isso é problema seu. Oh, não. Não é meu problema. É nosso problema. Ouça com atenção. Eu suportei seus lamentos e sua covardia por anos, mas agora já chega. Você sempre soube dos meus objetivos desde o começo. E ninguém, principalmente eu, forçou você a me seguir. Então, se eu descobrir que você me traiu... Bom, você me conhece e sabe que eu não hesitaria nem por um segundo. Ah, sim. Eu conheço você. Eu sei que você é completamente louco. Você... Você... Quem? Sim, sou eu. E daí? Nunca mais me contradiga. Você, fique com o seu... É o dublador do céu? Gótico, e me deixe cumprir nosso destino. Verme insolente. Essa daqui é a sala de fumantes pra eu entrar? Pô, que pena. Podia ser, né? Porra, é a voz do Cypher também? Caralho, o cara dubla há muito tempo, mano. Esse jogo aqui é velho. Nossa, mano. Ô, gameplay desse jogo aqui é tenebrosa, velho, pra jogar hoje em dia. Meu Jesus. Aline. Kat, qual caminho vocês querem que eu vá? Tata de uma coruja. Oh, mas ela tá com a máscara aqui, hein? A máscara do lobo. A porta tá trancada. Essa é a chave de fumante? Não, chat. Não é aqui a sala de fumante, mano. Janela tá trancada. Oh, acho que se fuma na janela, não? Ah. Bom, não sei mais o que fazer aqui, infelizmente. Amo essa música. Essa música aí. Acender a luz. Ah, um revólver! Onde tava esse revólver que eu não consegui entender? Aqui. Uma estátua indiana primitiva. A base é fosforescente. Parece conter uma arma. Eu tenho que arrancar a cabeça do lobo agora. Não. Poxa, chat, é agora? Me perdi. É normal? Não? Uma base na pedra de índio? Eu não sei abrir a pedra. Eu acho que era pra eu conseguir abrir, não era? É com a chave, será? Não tentei usar a chave, né, mano? Não, mas essa chave... Ah, é com a chave. Abra a base. Nice! Agora é bala nos Nilba. Agora é bala... Mano, eu não lembro como é que joga. Eu não lembro como é que dá tiro. Calma, eu preciso relembrar o botão. Qual que é o botão que atira? Calma, porra! Sai daqui! Qual que é o botão que atira nesse jogo do inferno? Porra! Calma, porra! Preciso lembrar o comando! Lembrei, lembrei, chat. Agora abriu. Mas
Mas, professor Morton! Professor! Professor! Professor Morton! Cadê o professor Morton? Eu vou atrás dele. Pô, não sei nem onde é que eu tô mais, faz tempo que eu não jogo. Ah, o bom é que as portas aqui vai estar tudo trancado, porque aqui quem entra é o Carnaby, né? Ele entrou ali no escritório dele. Tá trancada, mano. Olha o susto. O que você está fazendo aqui? Eu vim falar com você. Eu... Falar comigo? Mocinha, ninguém vem à Ilha das Sombras para conversar. Falar não vai levar a nada. Cara, ele deu um tiro nela? Papai? Ah, agora ela acorda no quarto lá em cima. É assim que eu levanto de cama também. É assim. Carnaby. Carnaby, me responda. Aline, eu pensei que você tinha morrido. Eu também pensei. Eu não pertenço a este lugar. Quero que tudo isso acabe. Agora. Eu compreendo. Você compreende? Você compreende? Você não entende nada. Eu não sei o que você, Johnson ou o professor Morton querem de mim, mas tudo o que eu quero é que esse pesadelo termine agora. Ei, controle-se. Onde você está? Na mesma sala. O Bad Morton me drogou e me trancou aqui. E eu tentei ajudá-lo. Parece que o seu maravilhoso professor não é tão maravilhoso assim, afinal. Não se mova, estou indo. Isso é o melhor que você pode fazer? Sim, eu estou fazendo o melhor que eu posso. Então está bem. Anda logo. Ela levou um tiro de drogas, chat. Não foi um tiro de bala. Foi um tiro de drogas que ela levou, então tá safe. Né? Um índio pousando em frente a uma porta subterrânea moldurada por duas estátuas monumentais. É isso aqui. Uma chave Allen. Chave Allen. E um kitesão da hora. Ah, acho que ela vem por aqui, hein? A gente não foi por aqui com o Edward, né? Gente, me perdi. Lamb? É você? Não precisa exagerar. Você recebeu os documentos? Para com isso. Está parecendo Alan. Você não pode imaginar o que está acontecendo aqui. Dois agentes nunca vão ter uma chance. Nós precisamos do exército inteiro. Você é mesmo um bastardo. Venha já me tirar daqui. Lamb? Lamb? É o Alan. Vocês não lembram do Alan? Não, não, não faça isso. Me deixe explicar. Tomou uma só pra acordar, mano. Cara, pior que eu não tô entendendo nada da história mais, velho. Vamos pela gameplay, né, velho? Porque a história eu já, pô, nem lembro. Oh my god, guys. Oh my god, guys. Pô, esse botão aqui é raro? Pô, nem era um botão, mano. Lá, para pra acordar. Meu Deus, apareceu alguma coisa atrás de mim. Ah. Melhor ir embora, né? Carnaby? Aê! Finalmente. Agora me diga o que está acontecendo. Eu ainda não sei. Aqui, eu trouxe suas coisas. Obrigada. Eu nunca deveria ter concordado em trazer você. Eu tenho minhas próprias razões para estar aqui. Você conseguiu falar com o Obed Morton? Não, e você? Eu não tenho certeza. Tenho essa sensação de que há mais que um Obed Morton.
Isso é muito perigoso. Nós temos que encontrar um lugar para você se esconder e esperar por mim. Como que eles se separam? Eu não lembro. Você sabe tão bem quanto eu que o lugar mais seguro fica pelo menos 2 horas de voo daqui. Eu não fui tão mal até agora. E não quero passar nenhum minuto do tempo que eu ainda possa ter sem fazer nada. Eu quero saber. Há pouco eu ouvi essa voz aqui em cima de nós. Tem um alçapão ali. Se você me ajudar, eu posso alcançá-lo. Mas por que não ficamos juntos? Você e eu não temos os mesmos objetivos. Lembre-se do que você me falou no avião. Vamos, me ajude aqui. E se eu disser não? Você não é do tipo que diz não. Pô, não disse nem sim, só foi, né? Danilo Bré plus 8, João Bré plus 7. Ó, oh, aqui é novo, hein, chat? Ó, oh, nunca vimos isso. Ó, oh, aí é onde tem o farol. Oxi. Por Deus! Quem poderia acreditar que um dia o meu destino pudesse estar nas mãos de uma mulher? Você descobriu como falar com os espelhos. Eu sei o que você está procurando e posso ajudá-la a encontrar. Todos nós precisamos saber nossa origem. Todos precisamos saber de que raça vem o sangue que corre em nossas veias. Então eu, Judas Deserto, fecharia um negócio com você. Eden Shaw, o velho xamã, roubou o meu espelho. Se você o trouxer de volta para mim, eu levantarei o véu que esconde o seu passado. Eu sei que posso confiar em você. Vá. Vou ter que pegar o outro espelho, então. E tá com o Shaw lá, Morshaw. Como é que é o nome do cara, mano? Lux Apples 8, Vitor Abre Apples 8. Um beijo, mano. Oxi. Carnaby? É... Carnaby? Carnaby? Já tem nada pra nós pegar aqui, né? De acordo com meus cálculos. Você destrancou a porta? Não, eu quero acender a luz. Aí, pô, a luzinha acesa é outra pegada, né, na gameplay. Ó, e essa caixa aqui, dá pra abrir? Não. Tá, vambora. O Cardi B me quebra. Ah, eu tenho que fazer o quê? Pô, não tenho chave, chat. E agora? Não, eu vou pelo outro caminho mesmo. Meu Deus. A porta tava aberta antes? Eu não lembro, mano. Tava. Chat, eu me perdi. É normal? Fuck! Ah, mano, tomei linguada. Mano. Não, foda-se. Eu gastei todas as balas e os bichos estão vivos, velho. Ah, vocês estão fodidos agora. Ah, mano, eu gastei todas as balas à toa, mano. Era só acender a luz, chat. Porra, mano, é brincadeira, velho. Eu já acendi essa luz aqui também, porque... Load? Pior que faz tempo que eu dei load. Né? Se apagar a luz eles voltam? Não. É que eu não sabia que tinha um interruptor ali, né? Por que recarregar pelo menu? Porque recarregar no menu é mais rápido do que no jogo. É tirar a animação de recarregar. Ah, que ótimo. A porta tá trancada, mano. Porque quando você vai carregar no jogo, ele tem uma animação e daí você morre, basicamente. Pelo menu não tem animação. Try hard? É, irmão, ué. Tem que ser, né? Câmera? Gente, a câmera pode funcionar. Gente, a câmera... Eu não sei onde é que eu tô, que a câmera do jogo pode funcionar. Câmera? Onde que é a... Carnaby?
Onde que eu tô? Opa! Calma. Ai, consegui voltar. Ah, fudeu. Se a câmera bugou, como é que eu vou sair daqui? Ah, desbugou. Porra. E agora, o que que eu faço, mano? Pô, esses jogos são muito difíceis, chat. Na moral. Eu tenho uma chave Alan, mano. O que que eu faço com uma chave Alan? Eu não sei pra que que eu uso minha chave Alan. Tem algum lugar trancado que eu preciso já... usar minha chave Alan, mano? Porta abre? Que porta é? Você quebrou a maçaneta. Ah, brincadeira, né? Pô, não dá pra usar a chave Alan como maçaneta? Chat, eu tenho uma chave Alan. Ah, posso falar com a véia agora, né? Vai que ela me ajuda. Não, o quê? Eu fui teletransportar, foda-se. Não entendi, foi nada. Ah, olha o espelho aqui. Peguei o espelho. Era um espelho só. Uma arma aqui. Lança-granada. Eu já li isso, chat. A fusão ser humano-sombra tornou-se uma realidade. Tantos anos de busca, quantas direções erradas eu segui, quantas derrotas. Mas hoje a verdade está diante dos meus olhos. Ô, pai, a vida corre novamente em suas veias. Pai, você é meu primogênito. As células das criaturas das trevas não contêm DNA propriamente dito. Eu já li isso, alguém lembra? Presente em seu lugar estará uma estrutura cristalina com propriedades fotossensitivas surpreendentes. É como se as criaturas não se reproduzissem. É, mas em troca se multiplicassem, como as bactérias. Eu ainda não compreendo os fatores que ativam sua multiplicação, mas é óbvio que depois de conseguir passar pelo portal, saberei infinitamente mais. Eu não lembro. Eu já li, eu não lembro. A fusão é baseada em um princípio de similaridade. Não, de simplicidade surpreendente, do qual eu ainda não consegui dominar todos os elementos. Primeiro é necessário extrair alguns miligramas da estrutura cristalina, sendo que as mais efetivas são aquelas que agrupam-se em volta do centro do que chamaríamos de crânio. As criaturas não possuem esqueleto, carne ou sangue propriamente dito. Elas possuem uma estrutura mais parecida com minerais do que com os animais. Poderia-se dizer que isso é uma tentativa mineral de imitar a evolução da vida. Eu já li isso! Depois de extrair essas estruturas cristalinas, são injetadas diretamente no sistema vascular do defunto ou ser humano vivo. Eu acredito que posso aperfeiçoar o procedimento. Misturando as estruturas cristalinas de várias criaturas, eu obtive um resultado mais estável. Já? Eu não posso negar que ao ler minhas linhas que acabei de escrever, tive a impressão de que minhas mãos não trataram da medicina medieval. Porém, eles são frutos do meu trabalho. O mundo das... Eu já li! Está me revelando seus segredos. Vou precisar de mais corpos aqui para ir em frente. Vou multiplicar experiências. Obed providenciará o material. Eu já li! Parece que seus amigos do continente têm menos escrúpulos que eu. Eu já li? Mas eu li de novo. Mas acho que eu já li mesmo. É. Aproxima um filminho aqui. Uma máquina estranha que para com uma lente, parece um projetor. Ah, não tinha isso no Carnaby. Tinha, ó, tem uns bagulho no chão aqui. Não tem porra nenhuma. Tá, pegamos o espelho do véio. E como que eu subo lá pra casa do véio? O que aconteceu? 2 FPS? Bugou. Calma aí que eu acerto. Melhorou? Melhorou, né, Nilce? Tá bugada a captura. Ah, sangue! Meu Deus! É no teto isso? Ah, tá. Ah, você me joga no canto, Aline! Você é burra!
Mano, você quase fez eu morrer ali, sua burra. Com todo respeito, é claro. Ai, bala, finalmente. Pô, mas é bala de 12, cadê a 12? O espelho. Oi. Eu sabia que podia confiar em você. Venha, venha, não tenha medo. Faça como Alice. Venha a mim. Tudo é muito mais bonito do outro lado do espelho. Esse cara tá sussa. Venha, venha já. Esse cara tá sus, esse cara tá sus. Não, eu vou meter o salve. Kati, eu tô com dificuldades, mano, nesse jogo. Cara, eu tô com 5 kits. Meter um salve, né? Eu vou entrar nesse espelho. Entrei. Me dê o espelho. Cumpra o nosso acordo. Eu lhe direi quem é o seu pai. O quê? Todos esses anos, cheios de dúvida e dor, e você ainda hesita. Ah, ela não sabe me o rosto. Me dê o espelho. Agora! Arthur, vai buscar para reparar para estar. Who your father is. What? All those years filled with doubt and pains, yet you still hesitate? Ele tá repetindo a mesma coisa. Você quer dar o espelho? Eu quero, chat. Não sei, mano. Ô, Arthur, eu tô hypado pra Starfield sim, mano. Hypado não, tô com medo que ainda é da Bethesda, né? Então a gente tem que ficar, putz, né? Vai ter uns bagulho meio louco nesse jogo, né? Mas, pô, acho que o jogo vai ser bom. Eu espero que seja bom, na verdade, né? Eu não fico tão hypado não, porque eu tenho medo de me desapontar, né, velho? Nem pro Zelda eu tava hypado. Tava com medo de ser ruim. Mas daí foi bom pra caralho, né? Eu dei o espelho, chat, foda-se. Caralho, caí no conto do velho do espelho, mano! Ah, brincadeira isso, velho. Isso não se faz, não. Eu não vou dar espelho pra esse safado mais, não. Poxa, o jogo salvou, tipo, antes. Pô, ainda bem que salvou. É, não, eu sabia. Esse velho tava muito... E se eu der não pra dar o espelho? Eu sabia. Eu vou falar não agora. Me deu. I shall tell you what. All the... Não. Toma, Milva, porra! Caralho, matei o velho. O velho morreu. Acho que era pra eu fazer. Ah, peguei. Ah! Ela trouxe duas estátuas, não foi? Ou foi uma? É verdade. A gente precisava. Thornby, você vai ter orgulho de mim. Eu já tenho orgulho de você. Eu consegui destruir o fantasma de deserto. Ele tinha uma estatueta. Então sua missão está quase cumprida. Você tem certeza? Não, só disse para reforçar nossa coragem. Tá certo, né, mano? Tem que apoiar. Caralho, mano, na moral, mano. Esquecido, mano, esses diálogos, velho. Deixe-me parabenizá-la, minha jovem. Eu admiro a sua coragem. Caralho, mas, mano. Quem é você? Eles me chamam de Idenshaw. Finalmente consegui encontrá-lo. Talvez o senhor possa me explicar tudo. Eu quero falar com Obed Morton. Antes de tentar falar com ele, você deveria ir ao seu escritório. É o He-Man, mano. Lá descobrirá muito mais coisas. Mas o que aconteceu com ele? Não há muito tempo. Eu, que sou o último xamã, peço sua ajuda.
Meus antepassados me mostraram o ritual Abicanes que pode destruir o coração das trevas. Eu preciso realizá-lo esta noite, ou será tarde demais para a raça humana. Nós precisamos impedir que as sombras se espalhem por nosso mundo. Mas o que eu posso fazer? Eu? Nós precisamos encontrar as sete estatuetas dos sete deuses da luz. Só assim o ritual poderá ser realizado. Só então eu me tornarei o que os homens brancos me pediram até agora. O último dos guerreiros da luz. Eu prometo ajudar. A impressão minha ou a história dela parece rápida? Mas como eu vou reconhecer as estatuetas? Acho que é mais curta. Cada um dos sete deuses tem um animal sagrado que o acompanha. As estatuetas representam esses animais. Mas... E Denshan? E Denshan? Corby, eu falei com o Idenshaw. Tenho certeza que ele é Abicanes. Que foi isso? Idenshaw é um índio Abicanes. Os índios Abicanes desapareceram por volta de 1800. Eu confesso que nunca percebi. Certo, vamos pular essa parte. Ele precisa de sete estatuetas para realizar um ritual. Ele te falou isso? Não, ele me falou que estava tomando sorvete de morango. Thornby, claro que ele me falou. Se eu entendi bem, as estatuetas representam animais. Então não deve ser difícil reconhecê-los. Logo que encontrar alguma, volto a me comunicar com você pelo rádio. Que idiota, velho, na moral, mano. Nossa, teve esse diálogo? Eu não lembro. Teve esse mesmo diálogo na história do Carnaby? Eu não lembro. Ok, é uma porta rara. Ah, não, mano. Já tem gente gemendo atrás de mim. Ah, não, chat. Não, já me arrependi. Aline! Sai, cachorro do caralho! Acende a luz! Acende a luz! Cadê a luz dessa porra de cidade? Yodão! Yodão, mata o cacique! Tô brincando, Yodão. Não mata não, mano. Não precisa matar não. Achei a luz! Sai, cachorro do caralho! Droga, esse daqui é imortal, a luz! Mata o cacique, menor! Toma, Nilba! Me ajuda! Me ajuda, Yodão! Isso aqui, chat. Lampião. O que você tá fazendo, menor? Tá, aqui já tá empurrado porque ele já passou... Ai, mano, na moral. É aqui o escritório dele... Gente, eu não lembro onde é que eu... Ah, não. O cachorro não voltou, não, né? Consigo pegar. É a foto, né, aqui. Ah, eu não lembro onde é que é o escritório dele, mano. Carnaby? Eu tô errado, mano. Ah, talvez eu lembre, calma. Eu lembro. Pega a 12? Irmão, eu não sei onde tá a 12, tá ligado? Então, e você também não vai me falar porque eu não quero saber. Daí sabe o que acontece? Eu não vou pegar, mano. Simples, velho. Todo respeito, é claro. Tá, com todo respeito. É emulador ou port? É na Steam, cara. É onde você tava? Pô, irmão, já estive em muitos lugares, mano. Isso que é foda. Ah, porra de cachorro! Eu não tenho bala. Eu não tenho bala pra 12. Gente, eu preciso dar 12 urgente. Alguém me fala onde é que tá 12? Yodão! Ah, tem o cu que eu vou tomar aqui. Nossa, eu quase tomei. Cara, onde é que é o escritório dele? Não é aqui?
Mano, eu me perdi. Eu me perdi. Eu não sei onde é que é o escritório do cara, mano. O Alan tá testando o PC novo? Sim, é 4090. Tem que ver se roda coisa boa, né, velho? PC aqui, não? Parece que o quê? Parece que a porta está selada. Tá, aqui era que tinha os periquitos no teto, né? E essa porta que saiu sangue? Selada. Acho que eu tô sentindo um susto daqui a pouco. Acende a luz! Aline! Chat, eu já li isso. É Eden Shaw e eu. Avô Jeremy no laboratório do Forte. Eu li isso, eu lembro. Na oficina do avô Jeremy. Eu li isso. Cara, eu tô com uma dificuldade. Minha dificuldade é a seguinte. Onde está a 12? Champollion, evidentemente o homem que decifrou o segredo. Olha esse espelho aqui. Ah, eu já quebrei um espelho, né? Ah, é? Não. Não sei. Aline? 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 Kati, eu me perdi. Você tá perdido, irmão? Perdido é pouco. Perdido é pouco pro que eu tô. Eu tô perdidaço. Cara, eu acho que eu vou ter que passar por aqueles cachorros lá, velho. Gente, eu preciso mijar. Eu bebi muita água, mano. Eu bebi metade da minha água já. Eu preciso urinar, tipo, urgente, senão eu vou mijar na calcinha. Eu não tô nem brincando. Eu acho que eu vou ter que passar por aquele... Mas eu preciso achar a 12. Onde é que tá a 12, mano? Como que eu deixei passar a 12? Fala pra mim. Eu gastei todas as minhas balas e o bicho não morreu, chat. Eu não sei nem o que falar. No quarto que você acordou? Mentira que tem uma 12 lá. Me perdi. Mas que jogo do caralho, velho! Que dificuldade se locomover por esse inferno! Porra! Onde que eu tô? Porra! Gente, só um minuto, eu tô descoordenado. Ah, mano, é brincadeira, né? Cara, cadê a porta que eu entrei? Achei. Tá, ah, calma. É onde eu acordei que tinha a 12 do Jorginho. Meu Deus, tinha bala ali. Eu vi. Cara, por que o cachorro deu respawn, velho? Não faz sentido isso pra mim. Calma, a 12 tá onde o homem te deu um soco. Gente, a 12 tá onde o homem me deu um soco? Ou a 12 tá onde eu acordei? Vocês mentiram pra mim. Não tá onde eu acordei. Vocês são mó mentiroso, mano. No espelho? Ah, mano, mas agora tem dois cachorros aqui, chat. Eu vou fazer o quê, mano? Porra, é brincadeira, mano. Gente, acabou. Sem medo, acabou. Acabou pra mim. Bom, quantos load eu tenho? Ah, eu tenho 14 save, tá tranquilo, mano. Vou meter um save aqui e sair correndo. Qualquer coisa eu dou load. Vem, cachorro do caralho, pega nós. Pega nunca, né? Foda, chat. Isso aqui é foda, mano. Porra. Não, novo jogo não! Grosset. Alone in the dark. Porra. Aline? Valeu a pena. Valeu, já salvou a gameplay.
Valeu a pena demais, né? Porra, caralho! Nossa, eu desviei de tudo! Gente, por que vocês mentem pra mim? A 12 não tá aqui! Por que vocês mentem pra mim? Passou? Cara, teu cu, por que vocês mentem? Você passou por ela? Eu não! Fudeu! Sai! Porra, eu morri pra caralho! É o que eu diria se eu fosse Nilba. Relaxa, relaxa, tamo no game, tamo no game. Tá, temos uma 12, chat, com 30 balas. Melhor que isso, não tem como. Agora, eu só preciso pegar a bala que tem. Cadê o cachorro? Tá vindo? Cara, não tinha uma bala aqui pra eu pegar em algum lugar? Eu juro que eu vi bala. Aline, pega a bala! Aline! Gente, não tem como pegar a bala. O jogo bugou. O jogo bugou. Tá, agora você vai me perguntar, senhor Alan, qual o caminho? E eu vou te responder o seguinte. Ele não sabe. Não, não sei. Não faço ideia mesmo. Um Nilba foi. Outro Nilba foi. Caralho, é uma bala nos Nilba. É aqui o escritório dele. Cadê? Como é que acende a luz essa giromba aqui? Tomei linguada. Mano, o cachorro não morreu. Olha lá, olha lá, olha lá. Mano. Gente, me arrependi. Acho que eu nem precisava ter feito isso. Eu vou dar load. Eu vou dar load. Eu vou dar load. Eu não precisava ter gastado tanta bala. Essa sala não tem nada, mano. Nossa, chat. Me arrependi, mano. O interruptor ali. Onde você tá vendo interruptor, louco? Não tem interruptor. Eu sou cego? Não, não tem interruptor, não tem interruptor. Da sala que eles arrancaram o interruptor, foda-se. Ai, Chico Linguiça. Cara, você tá brincando que os bichos deram respawn? Ah, não. Chat, esse jogo às vezes é bem ruim. E aí quando eu digo às vezes, eu quero dizer sempre. Nossa, velho, na moral, mano. Ah, é aqui, tem que ser. Tem que ser aqui. É aqui. Ah, mano, você tá brincando. Chat, chat, eu vou dar load. É aqui, finalmente. É aqui o escritório dele. Já li isso. Oxi. Ah!
Mano, que é esse jogo? Mano, que porra vê esses cachorros? Filha da puta! Jogo no caralho! Porra! Morre, cachorro do caralho! Meu Deus! Nossa, eu vou enfiar um controle no meu cu pra eu não controlar, mano. Não tem explicação, velho. Moral. Cara, os cachorros não morrem, velho! Inferno! Gente, não fala comigo, não, tá? Por favor. Por favor. Hoje eu quero silêncio na live, tá? Hoje eu quero silêncio, que eu tô estressado, mano. Eu já li isso, que eu lembro. Ah, esse espelho aqui não tá aqui à toa. Chat, aparentemente ele tá aqui à toa. E por que que o armário tava balengando? Chat, eu não sei o que fazer mais. Simplesmente não sei o que fazer. E eu não tô nem brincando. Eu não sei o que fazer. Eu não sei o que fazer. Eu preciso de ajuda dos universitários. Tem algum universitário aí? O que eu tenho que fazer, mano? Ele falou pra eu ir no escritório pra aprender mais sobre ele, não? Carnaby, eu estou no escritório de Obed. Tem um espelho estranho aqui. Uh-huh. Estou certa que pode ser alguma passagem secreta. Eu dou um tiro no espelho. Você tentou achar alguma peça solta ou empurrá-lo? Nada disso funciona. Eu uso minha chave Allan. De novo? Super. Mais 7 anos de azar na minha vida. Eu tenho a chave Allan, dá pra desmontar o espelho com a chave Allan? Eu vou ter que dar um tiro mesmo? Não, tenta desmontar o espelho com a chave Allan, mano. Não gasta bala, não. Aline, você errou, né? Suas palavras são como lanças, como raio trazendo os trovões. Elas emanam das bocas dos próprios deuses. Você chama que as lê. Cuidado. O perigo que elas contêm é muito maior do que o poder que você deseja. O ódio terrível do grande Hecatonchires cairá sobre qualquer usurpador. Saiba, Xamã, que essa linguagem foi passada ao seu pai, pelo pai do seu pai, e assim por diante. É a sua carne, o seu sangue. Seu dever é servir a humanidade em sua batalha contra as sombras da noite. O ritual de abertura do portal só poderá ser realizado no 180 ciclo da lua. Xamã, você deverá invocar os nomes dos 7 deuses da lua. Chat, pode falar agora, tá? Fiquei com dó, mano. Pode falar. Vocês estão falando, não, para de falar. Fiquei triste, mano. Xamã, você poderá... Não. Você deverá invocar os nomes dos 7 deuses da luz. Não quero? Ah. Hecatonchires, Gilgamesh, Ophenos, Anticoach, Heliopander, Melacante, Emicles. Então observe a luz dos filhos do céu. Se suas asas agitarem-se no ar, renuncie ao ritual, pois ele só trará grandes sofrimentos. No entanto, se eles mantiverem suas asas no fluxo das correntes, prepare-se para a noite mais longa da sua vida. Com espírito puro e destemido, você deverá colocar-se em frente ao portal. Ali invoque os deuses da luz. Mais uma vez, e ajoelhe-se. Proclame claramente as seguintes palavras sagradas. Olá, Rebakit, Onouzério, Bonanza, Ternazange, Elierzair, Hecatonchires. E prepare-se para o combate final. Eu deveria voltar a ver Lucy Morton. Puta, eu vou ter que voltar pra casa da véia? Não deveria. Não deveria, que eu não sei chegar lá, né? É. Kat, como é que chega na velha agora? Alguém tem uma ajuda aí fácil pra mim? Ah. Cara, eu não faço ideia de como eu cheguei aqui, mas... Então, você viu o Obed? Infelizmente, eu acho que sim. Eu não sei o que está acontecendo. Obed tem inimigos? O que ele fez pra que todos o odeiem tanto? E por que a senhora não me falou que tinha outro filho? Allan? Aquela besta horrível não é mais meu filho. Nós temos poucas esperanças. Nossa família guarda o segredo negro, senhorita, e Allan é a causa disso. Obed me deu isso aqui. Eu sei muito bem o que é isso. Oh,
pobre Howard. O que eu fiz para merecer esse inferno? Você deve se perguntar a mesma coisa, minha jovem. Você não chegou aqui por acaso. Se Deus permitir que você escape, deixe entrar um pouco de luz na sua vida. Você nasceu de um pecado e agora está pagando por isso. Prisma de vidro. I know too well what it is. Oh, oh, poor Howard. What have I done to deserve this hell? Ela falou a mesma you coisa. You must ask yourself the very same question, young lady. You did not end up here by chance. If the Lord allows you to escape, ela tá falando a mesma coisa que ela acabou de falar em português. You were born out of a misdeed and you are paying for that sin. Sobre o que a senhora está falando? Você sabe melhor que eu. Chega, vá agora. Cara, a velha parece eu o seu Madruga. Cansada e quero dormir. Além de tudo, de modo geral, você é muito desagradável. Ela só virou. Caralho. E o que, que eu faço com esse prisma de vidro, mano? Um prisma de cristal de 8 lados. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Caralho, tem 8 mesmo, mano. Impressionante. Fizeram certinho, você viu? Ops, mijar, chat. Vou falar com o Carnaby. Carnaby? Chat, alguém lembra onde eu posso usar um prisma de 8 lados? Essa porta tá aberta, não tava antes. Talvez seja aqui. E agora o Carnaby passou por aqui, né? Brincadeira, filha da puta! Ah, mano, na moral, velho. Cara, o bicho não morre, velho. Ah, não. Oh, esse jogo é muito ruim, velho. Pô, com todo respeito a quem fez esse jogo aqui, tá? Porque, né? Cara, horroroso, horroroso. A do Carnaby era melhor. Porque, cara, os bichos não morrem com ela, parece. Ah, vá, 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 merda, hein? Chat, agora? O jogo não me deu mais dica. Qual que é a minha dica agora? Nerfaram a Aline? É, mano, nerfaram demais, cara. Parece que os bichos não morrem, mano. Pô, eu gastei todas as balas que eu tinha. O bicho não morreu. Carnaby? Nossa, velho. Onde que eu posso usar um prisma de 8 lados? Eu não lembro. Tem algum local que eu... Ah, não. Não, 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 não. Teu cu, teu cu. Vaza, vaza, vaza. Gente, eu preciso mijar, mano. Onde eu posso usar um prisma... E se eu fizer isso aqui, ó? Esse daqui tem 8 lados, porque a chave ala, e eu combinar ela com o prisma. Aí também. A Carnaby era quebrado. Eu não tinha zerado esse jogo, agora é a versão da Aline, meu príncipe. Só que eu não tô gostando muito da versão da Aline, não. Parece que ela é mais incompetente, mano. Os bichos não morrem, velho. Eu não sei o que eu tenho que fazer, chat. O que eu faço agora? Eu peguei um prisma. Onde que eu uso um prisma? Não tenho recordações de onde eu uso um prisma, mano. Negocia na GM?
Porra, não sei, mano. No espelho? Que espelho, louco? Espelho que tem prisma pra usar. Cara, esses bichos dando respawn é foda. Eu já não tenho bala nessa giromba de jogo. Os bichos ainda dão respawn, velho. Esse touro tatuado no meu peito. Esse touro, touro, quando você passar, seu olhar me causa tanto desalento. Botei o prisma aqui. Botei? Botei. Chat, botei o prisma ali. Agora como é que eu assisto um vídeo? Agora eu preciso de um vídeo pra eu assistir. Abre o canal Lives da Lanzoca. Uma máquina estreia que para com uma lente. Parece um projetor. Contém um cristal. Foi o que eu botei. E se eu girar a chave Allen? Aqui. A luz? É verdade, né? Pra ouvir precisa de luz. Será? Não, nem tá ligado, mano. Não, não. Eu preciso de algo pra ver, né? Não tem nada pra botar no projetor?